cabeça. O que tá acontecendo? Eu soube o que aconteceu com a aeronave. Não faz essa cara, eu só quero te dar uma coisa. Aí, me salvou, hein? Essa foi boa. Eu não mereço isso. É, e a resistência discorda veementemente. Muito obrigada. Que é isso? Não parece coisa boa. Poderes de fogo? Isso é forte. Ai, você tá bem? Tô sim. Curti os poderes. Tipo... parece bem incrível. Eu sou uma polimorfa, eu acho. É legal, é tipo braços elásticos e tal. É... eu ainda tô tentando não parecer tão esquisita, mas... Você é inumana. É. E qual o seu nome? Dante. Kamala. Aí, o que aconteceu? Quebrei minha perna tentando fugir. Ah. Pelo menos conseguiu fugir, né? Minha mãe voltou pra me ajudar. É. Eu fugi. E ela foi capturada. Bom. Os Avengers vão pra lá daqui a uns dias, tá legal? Eles vão retomar aquela prisão e... vai ficar tudo bem com alguns a sua mãe. Alguns dias? Por que será que ninguém me escuta? Eu ouvi o Dr. Pym. Eles estão transferindo todos os presos pra outro lugar. Bom... vão encontrar esse lugar também. Não, eles não vão. Os Avengers não vão chegar a tempo. Vem aqui, deixa eu te ajudar. Não! Ainda não entendeu? A gente é inumano. Ninguém tá nem aí pra gente. Isso não é verdade. Eu tenho que falar pro Bruce. A gente podia fazer alguma coisa. Eu tenho que convencer o Bruce e o Dr. Pym a voltar pra prisão. Roy... preciso que envie um dos seus chassis descartáveis para o Quimera com alguns suprimentos. E Roy, seja discreto. Agora mesmo, doutor. Eu vou ter que dizer isso. É genial. Ei, tem um minuto? Tem. O que foi? A IM vai mover os inumanos para um lugar mais seguro. Breve. Tá bom. O Dante falou com você. Desculpa, quem é Dante? Um dos nossos sobreviventes inumanos. A gente tirou ele de lá, mas a mãe dele ficou pra trás. E a AIM aumentou a segurança depois da fuga. Entendi. Olha, a gente tem que ajudar eles. Isso não é uma boa ideia. Quê? Tem inumanos lá dentro. Eu não consigo entender a mãe do Dante. A gente não pode ficar aqui parado sem fazer nada. A gente não vai ficar parado sem fazer nada, tá? O Roy acabou de sair com os núcleos de energia, então o Tony chega aqui em menos de um dia. A gente... tem que esperar. Eu não entendo. A gente tem o Hulk. Kamala, a resistência levou meses para se infiltrar naquele lugar. Sair foi muito mais fácil do que entrar e a gente teve ajuda. Aquelas paredes são quase impenetráveis. A gente sabe bem o que pode fazer. Eu posso ajudar. Mas é muito arriscado. Você não entende. Você não é um inumano. Você não tá pronta.
Vamos esperar. Desculpa, eu não posso. Eu não posso fazer nada. Kamala Khan. Ah! Você não está dormindo. Não. Entendo. Informarei o Dr. Pym. Que tal? Não? Muito bem. Boa noite. Gostaria de socializar. É uma noite bonita, não? Theo está de plantão. Ah, valeu. Aí, Kamala, ainda tá acordada tão tarde? É, eu ia mentir, mas tô indo pra prisão. Eles não iam transferir esses prisioneiros se não fosse a gente. Entendo. Por aqui. Mesmo? Só isso? Tenho uma sensação boa com você, mas você vai precisar disso. Não é seguro lá fora. Valeu, Theo. Esses inumanos precisam de ajuda. Se isso funcionar, vai ficar tudo certo. Eu acho. Eu volto antes do Bruce perceber que eu saí. O que aconteceu aqui? Yeah.
encontrar as células, libertar os inumanos. Mamão com açúcar. Mamão. Uma porta grande e amarela. Tá gritando entrada pra mim. É só abrir isso e eu tô dentro. E se a gente fingisse que vocês não me viram? Eu não posso desistir. Os inumanos estão contando comigo. Vocês são uma galera, hein? Tranquilo, sem problema. Aí, robôs assassinos! Eu tava aqui pensando. E se eu desse nome pros meus golpes? Thank you.
Os termos do acordo eram simples. Nós entregamos a cura. Vocês controlam a mídia. Já fizemos mais do que nossa obrigação, mas essa cura de vocês... Crianças sendo arrancadas das famílias, pessoas sumindo. Os meus recursos têm um limite. A população quer respostas. Estou lhe oferecendo algo melhor. O lançamento dos adaptoides será a distração perfeita. E depois? Sem provas de que a cura funciona, palavras como terrorismo já estão circulando pelos bastidores. Ah, vai funcionar, senador. Eu tenho plena confiança no trabalho da doutora Rapatini. Qual parte daquilo era mentira? O efeito do gás é ainda apenas temporário. E sem a minha fórmula para mantê-los vivos... Bom, o gás... Irá matá-los. Isso não serve! Esse gás nos deu o adaptoide. Minha fórmula manteve você vivo. Se eu pudesse isolar como ele se manifesta nos inumanos, eu sei que posso reverter os efeitos. Há mais oportunidades em jogo. Temos poder suficiente aqui para construir seu exército. É hora de minimizar nossas perdas. Desative. O que eu tô fazendo? Eu nem gosto de crianças. Esse sistema de manutenção deve estar no laboratório da Mônica. A Kamala deve estar lá. Podem segurar a porta? Que droga! Tá bom. Tem que ter um jeito de expor o circuito. Eles ainda não trocaram os códigos de administrador que eu instalei no ano passado. Que desleixo. Porta número 2. Adaptoide? Só tinha visto isso no papel. O Terrigan está criando um exército aqui. O laboratório é a verdade. Droga! Acho bom essa não ser a garota Mônica. Eu tenho que entrar lá. Eles estão esvaziando o prédio.
esperava uma luta mais intensa. O escritório da Mônica. Toque, toque. Alguém em casa? Aí está você. Eles devem estar protegendo alguma coisa importante. Lugar bacana. Agora sabemos quem manda aqui de verdade. Anos infiltrada para uma garota de Jersey City me levar até o centro de operação da AIM. Porta que grita, laboratório da supervilã. É o laboratório da Mônica mesmo. Vamos descobrir onde colocaram a garota. O que você tá pensando, garota? Devia ter ficado quieta. É claro. Ok. Cadê você? Terrigem negro. Nenhuma das suas curas funciona, Mônica. Está estimulando os poderes dela. Ela vai morrer. Você não está mais procurando uma cura. A fórmula mantém os inumanos vivos o bastante para copiar os poderes deles. É só uma fachada para os seus experimentos loucos. Roubando poderes para criar adaptoides. Tenho que achar a Kamala. Ok. Acho que vocês são novos. Acho que não vamos conseguir resolver na conversa. Hora de encontrar os seus amigos. Admitidas a besta. É muito mais gostoso do que eu imaginava. Protocolos de descontaminação. Ótimo, eu preciso parar esse gás. Tá funcionando. Hã?
O gás está sob controle. Vamos achar a garota agora. É o que vocês merecem depois de todas aquelas reuniões inúteis. Mas nunca encontrei o espião que vocês chegaram. A mala deve estar no pavilhão principal. Hora da fuga. Eles devem ter transferido a maioria. Ai, por favor, Kamala, esteja aqui. Embora. Tudo bem, eu posso fazer isso dia.
esperando encontrar você. Me encarando, é claro. Se o Tandon estiver controlando o exército dessas coisas, vamos ter problemas. Vai! Tenta me impedir! Vai, eu falei pra tentar! É só isso que você consegue? Quem é o próximo? Que bom finalmente poder destruir esses desgraçados da IEM. Que fofo. Mas só um de nós vai sair daqui. Alguém quer fugir? Eu amo perseguições. O tempo tá acabando. Eu tenho que abrir aquela porta. Arrombar fechaduras era muito menos trabalhoso.
está nas celas de contenção dos inumanos. Te peguei! Tiny Dancer. Não tem o mesmo efeito que Black Widow, não é? Demorou pra você sacar essa. Achei que você fosse o cérebro por trás dessa operação. E sou. É bom ter reconhecimento. Se é você quem manda aqui, qual é o objetivo? Isso pode ter funcionado com o Task Master, mas não sou idiota de ligar os pontos pra você, Romanoff. Peraí, deixa eu adivinhar. Você e o George estão usando humanos pra fazer adaptoides. Essa fórmula regenerativa deixa eles vivos tempo suficiente pra vocês copiarem os poderes deles. É, isso também. Mas eu tenho aspirações maiores. Substituir os Avengers? Nem tudo gira em torno de vocês. Thank you.
um jeito de desativar isso. Armadura. Você me causou problemas demais. E eu ainda não terminei. Cadê a garota, Mônica? Ah, não é tão fácil assim. Pra onde você tá levando, inumano? Um lugar seguro. Pra você não mexer nas minhas coisas. É claro que você vê pessoas como coisas. Não, não coisas. Nobres sacrifícios pelo bem maior. Mas que clichê. Tá fazendo cara de má dentro dessa armadura também. Pode zombar de mim. Mas tudo que fiz foi pelo futuro da humanidade. Os seus prisioneiros também são humanos, amor. Danos colaterais são inevitáveis. Você devia saber muito bem disso. Eu já ouvi esse papo. Sempre acaba com alguém morrendo. E você sabe muito bem disso, não é? Tá querendo dizer o quê? Eu não esqueci o dia. Nem eu. Os Avengers causaram prejuízos demais. Perdas demais. O mundo viu isso no dia. Nós não precisamos mais de vocês. Enquanto eu estiver enchendo pessoas em gaiolas, eu não vou parar. Thank you.
Eu tive que ser boazinha por 5 anos. Como é bom finalmente te dar uma surra. Meu ambiente. Você tem muitas contas para prestar. Para onde você levou os inumanos? Você quer muito saber, né? Ai, droga. Não vai escapar tão fácil. Tem uma convidada especial aqui. Podem prender. Ela vem com a gente. Ei, viu uma adolescente por aí, cabelo castanho, meio dessa altura? Ah, sim, nas celas. Mas ela não quis vir com a gente. Ok, mas... Vai! Kamala! Black Widow? Tá fazendo o que aqui? Anda, vamos sair daqui. É, eu vou pra casa. Pra Jersey. Eu não sei o que eu tava pensando. Não sou heroína. Eu tenho um Quinjet cheio de gente que discordaria de você. Eu não pude controlar. Eu fico desmaiando. Eu ferrei tudo. Ei. Todo mundo erra. E na real, Jersey também não foi o meu melhor momento. Tiny Dancer. Olha, garota, você já é uma heroína. A única que precisa se convencer é você. Anda, vamos dar um fora daqui. Você tá bem? Desculpa. Estraguei tudo. Não. Tudo bem. Por que você não... que tal você entrar? Pine Dancer. É bom te ver também, Bruce. E aí? O que achou daquele resgate emocionante no último minuto? Tava esperando um elogio, Tony. Me encontra na cabine de comando, ok? Temos pouco tempo pra agir enquanto a AIM tá em desvantagem. Tá. Formalidades ficam pra depois. Saquei. Como que tá? Um pouco mais alto. Entendido. Tá legal. Eu tenho que ir para a cabine de comando. Entendi. A gente ia apreciar a sua ajuda. Ok, Tony. Precisamos mostrar para o mundo o que a AIM anda fazendo. E sei da oportunidade perfeita. A experiência AIM em Manhattan. O lançamento dos novos adaptoides do Terleton. Todos os canais vão estar lá. Eu acho que vai ser o local perfeito para algumas dúzias de inumanos desaparecidos reaparecerem de repente. Mas a gente tem que tomar cuidado. A AIM vai esconder a verdade e matar qualquer prisioneiro restante para não ser exposta. Temos que achar o laboratório e isolar o lugar. Ainda bem que você capturou o braço direito do Terleton.
Se tem alguém que pode fazer ela abrir o bico, é o Bruce. Ele já se ofereceu. Nada mal, Tony. Vai para a sala de interrogatório. Eu vou chamar o Bruce para a cabine. Senhorita Romanoff, o Dr. Pym gostaria de falar com você na mesa de estratégia assim que tiver tempo. Pelo visto, você chamou um pessoal das antigas. Ah! Falando desses caras que eram da SHIELD? É, a Maria também tá juntando a turma dela. Emprestou alguns para ajudar os sistemas críticos. Saudações do formigueiro. Natasha, obrigado por ajudar a salvar o dia lá na prisão da AIM. E por tudo que você fez como Time Dancer. Fiquei imaginando quem poderia ser o nosso anjo da guarda. O prazer foi meu, Hank. Às vezes as mãos sujas fazem o melhor trabalho. Verdade. E como é que vocês botaram o Quimera para funcionar e voar, ainda por cima, sem o Terrigen? O Quimera tem os mesmos motores padrão de porta-aviões antigos. Ele é tipo um carro híbrido, mas, sabe, mais legal. Alguma coisa me diz que não é só uma ligação de agradecimento, doutor. Vocês me pegaram. A gente investigou os dados que vocês enviaram da prisão. A AIM conseguiu transferir a maior parte dos inumanos. Eu rastreei a aeronave, mas preciso que alguém vá atrás dela. A gente vai fazer tudo o que puder. Obrigado. Já enviei alguns detalhes da missão para sua mesa de estratégia. Pym desligando. Senhorita Romanoff, seja bem-vinda de volta ao Quimera. Tenho dados sobre os possíveis desertores da AIM que você me transmitiu durante sua época como Tiny Dancer. Marquei um local na mesa de estratégia que pode lhe interessar. Valeu, Jarvis. É bom ter você cuidando dos detalhes de missão de novo. Como nos velhos tempos, não é mesmo?